Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Aqui é Lucas Marchiori, analista de bens de capital aqui do time de análise do BTG Pactual. Sejam muito bem-vindos a mais uma live de discussão setorial promovida aqui pelo BTG nas plataformas do BTG Pactual Digital no YouTube. Nessa sessão de agora, nós vamos debater, discutir, aprender um pouquinho sobre o setor automotivo e para explicar, ensinar. E conversar com a gente sobre esse setor, a gente tem a honra aqui de contar com talvez dos três maiores nomes da indústria nacional automotiva. Eu vou apresentar aqui os meus colegas de painel e já em seguida a gente começa a nossa conversa, tá? Aqui no nosso painel de hoje a gente tem então o Dan Yospe, presidente do Conselho da Yospe Maximo e também presidente do Sindipeças, o Daniel Randon, presidente do Grupo Randon e James Bellini, presidente da Marco Polo. Senhores, agradeço bastante a participação, companheirismo, a disponibilidade. Pessoal, como eu falei, a ideia aqui é tentar passar um pouco de conhecimento, luz, enfim, um pouco das ações de vocês aí durante o pós-crise, debater um pouquinho o setor automotivo, algo que é bastante peculiar aí para vocês, né? Primeiro tópico, pessoal, que eu queria debater com vocês é passar, até para começar o papo nessa fala introdutória, quais foram os impactos da pandemia, do Covid, nas respectivas indústrias, né? E também, se vocês quiserem estender um pouquinho e já comentar quais foram os respectivos planos de ação, quais foram as medidas tomadas para prevenção, para combate, até para retomada das operações pós-Covid, acho que esse é o nosso primeiro tópico. Dan, se você puder, por favor, começar, tanto do ponto de vista do Sindipeças, aí acho que seria um comentário interessante. Obrigado pela presença. Obrigado a você pelo convite. Boa tarde aqui também para o James e para o Daniel, dois colegas aí, líderes do setor automotivo no Brasil e no mundo. Eu acho que a gente começou com um assunto de oferta na China e rapidamente se transformou numa questão sanitária ou de sanidade a nível mundial, misturando com demanda e também, no caso específico do Brasil, até uma certa questão institucional que acabou se misturando nesse panorama. Então, a partir do evento Itália, digamos, cresce muito a dificuldade do setor e você tem uma paralisia mundial, em especial na segunda metade de março e na primeira metade de abril. A partir daí, a gente começa a ver retornos, e o caso até da Randon e da Marco Polo são de duas empresas que voltaram até bem no início do ciclo, e especialmente a parte de veículos leves, que foi mais afetada pela demanda e pelos lockdowns e pelo fechamento, inclusive, das revendas. Esse retorno se deu mais tarde. Entre o problema inicial e o retorno, houve um aprendizado muito rápido, como em todos os setores, de como operar nesse ambiente para fins de proteger a saúde dos colaboradores, dos visitantes, dos clientes, de todo o ecossistema. O que eu acho que a gente viu é que é bastante factível, que talvez até o ambiente industrial seja mais propenso a esse tipo de cuidado e de rotina e de protocolo do que outros setores mais urbanos e de maior envolvimento comercial. Então, acho que a gente teve já um bom retorno, com um grau elevado de segurança. A gente não tem tido no setor assuntos de relevância, seja no Brasil, seja ao redor do mundo, envolvendo a saúde dos colaboradores. E eu acho que agora é mais uma questão de demanda. A gente pode falar um pouquinho mais adiante, mas o fato é que a gente está vendo diferentes velocidades ao redor do mundo e por setor. Nós não temos uma questão única para tudo isso. Então, vai ser agora a parte mais complexa de como cada setor enfrentar essa curva, ou em V, ou em U, ou num L de baixa angulação, ou num U de baixa angulação, digamos assim. Perfeito, Dan, muito obrigado pelas palavras. Eu vou passar a mesma questão, Daniel. Então, se você puder comentar como é que foi a trajetória do Covid, ou melhor, né, como foi a trajetória da Randon versus o Covid e um pouco das medidas tomadas pelo grupo para combater a pandemia, acho que seria um bom começo. Novamente, obrigado pela presença. Bom, obrigado, Lucas, Dan e James, né, os nossos colegas gaúchos, e agradecer também aos que estão participando dessa live.
Para nós, nós tínhamos terminado o ano de 2019 com recordes de receita, de EBITDA, com bom crescimento, aproximadamente 20% de receita, mais de 20% de EBITDA, e com a empresa completando 70 anos de história. Então, tudo indo bem, né? E olhando para 2020 já com uma perspectiva de crescimento, um pouco menor que o crescimento de 2019, mas ainda muito positivo na indústria de caminhões e na indústria de autopeças, que são os principais negócios das empresas do Randon. Com a experiência da nossa unidade da China, a gente já começou a experienciar o lockdown, o que seria, nós temos colegas, 4 brasileiros nessas unidades, então, ali no início do primeiro trimestre, ali em fevereiro, logo depois do Ano Novo Chinês, nos preocupou, né, dos colegas, e acompanhamos de perto, oferecemos para as famílias que quisessem voltar para o Brasil, a resposta, não, estamos mais seguros aqui, estavam certos, né, então passaram por esse processo. Então, nós já tivemos uma oportunidade de aprendizado muito rápido ali em fevereiro, já com a unidade da China, onde também nós começamos a revisitar alguns protocolos. A primeira coisa na crise é que se cria um comitê de contingência, né? No sentido de revisitar a empresa, e sabendo que o nosso setor, né, Dan e James, passou por uma crise em 2016, 2015, onde nós sofremos bastante, a indústria, para todos que estão lembrando aqui, chegou praticamente a estar produzindo em 2016 um terço da sua capacidade em caminhões, em semi-reboques, em ônibus também não tem os números, mas sem dúvida também o impacto foi muito grande, né? Então, nós já, nesse momento, relembrou um pouco 2016, mas ainda acreditando que sendo uma crise um pouquinho menor, não uma crise extensa aí de 3 anos, como nós tivemos. Então, criamos um programa de contingência e, ao mesmo tempo, logo antes ainda, criamos a nossa área de saúde, né? Porque a nossa, sem dúvida, a preocupação sempre foi, antes de tudo, a preservação da saúde da população, né? Dos nossos colaboradores e também da sustentabilidade econômica da empresa. Então, foram ações tomadas rápidas nesse sentido e nós aqui, já ali no final de março, nós iniciamos férias coletivas, né, um pouquinho antes que as montadoras de São Paulo, praticamente 2 semanas antes que a maioria das montadoras, porque a gente sentiu que nossos colaboradores começaram a criar pessoalmente um pânico, né, e até alinhado muito com a Marco Polo, acabamos entrando em férias coletivas nesse período, e foi uma oportunidade de revisitar os processos. Então, depois de 20 dias, os colaboradores puderam voltar para uma outra empresa, cuidando de todos os protocolos, no sentido desde medidas de temperatura na entrada, higienização maior dos ambientes, áreas de monitoramento e testagem, no sentido de qualquer dúvida e qualquer que os colaboradores tinham, né? Álcool gel, distanciamento dos locais, e foram alguns aprendizados. Por sorte, nós já estávamos já com um teste na questão do home office. Então, nós colocamos mais de 800 pessoas em 2 dias, nós colocamos tudo em home office, foi muito rápido, né? E foi uma mudança forte. Quanto aos negócios, o impacto, sem dúvida, ele é forte, né? E na crise, a primeira coisa que tem que se preocupar é o caixa, né? Então, além da saúde das pessoas, da economia sustentável, é o caixa. Então, a empresa, historicamente, nós já passamos por outra crise também, nós já estávamos com caixa robusto, no sentido, olha, vem uma crise, é uma pandemia, não sabemos se é uma pandemia intermitente ou é um momento que vai ser curto, então nós já estávamos também com caixa e até ainda num processo de uma aquisição que ainda está no CAD hoje para aprovar, mas já com dinheiro já tomado, carimbado antes da crise, isso nos deu bastante tranquilidade. E quando começou a aparecer o coronavírus na China, a gente pensou, olha, pode vir para cá, a gente não esperava que viesse, a gente esperava que fosse controlado. Mas o financeiro sempre cuida worst case cenário, esse é o papel da empresa, então foram essas ações. E nós tínhamos saído também de uma Fenatran muito boa, né, no ano passado, saindo aí com uma carteira aproximadamente de 4 meses de backlog, de pedidos, então isso nos deu tranquilidade também. E nós voltamos nesse momento e o cenário, assim, é preocupante, né? Principalmente abril, foi um mês assim, que a gente sente na ponta, existe toda essa parada, mas o sentimento que tem é que as coisas estão retomando, que é uma crise, mas não é o worst case cenário, é uma recessão
que o mercado vai. E o nosso negócio, praticamente, ele é diversificado com reposição, com exportação, mas o grande negócio na parte de implementos, por exemplo, e autopeças para caminhões, ainda é o agronegócio, que mostra esse ano uma previsão de recorde de safra de novo, mesmo com uma quebra de safra no Rio Grande do Sul. Então, é muito otimista para nós, no sentido que estamos aprendendo a viver nesse novo momento, mas que é um cenário, não vai ser o que a gente esperava para 2020, porém as ações estão sendo feitas para preservar as pessoas e principalmente para preservar os negócios e a sustentabilidade da empresa. Perfeito, Daniel, muito obrigado aí pelas colocações. Para fechar essa primeira rodada, James, se puder também comentar como é que foi o desafio na Marco Polo. A gente sabe, a Marco Polo também é uma empresa bastante global, com bastantes unidades fora do país, né? Então, comentar um pouquinho como é que foi a trajetória da Marco Polo aí ao longo do período de Covid. Obrigado também pela participação. Sem dúvida, obrigado, Lucas, aí pelo convite. Boa tarde a todos. Não, na Marco Polo, realmente, o impacto ou os impactos não foram muito diferentes, né, do que o Daniel e o Dan estão colocando, né, com a diferença de que, para nós, o impacto, assim, foi muito forte em função de que o nosso business trata de transporte de pessoas, né. Então, no momento de uma pandemia dessa natureza, né, questões relacionadas à saúde, vírus que contamina pelo ar, isso impactou, assim, violentamente o nosso negócio, né? Em termos de impacto, a gente pode dizer que praticamente, dependendo do setor, mas, assim, setor de ônibus rodoviário, né, de longa distância, média e longa distância, basicamente, os nossos clientes ficaram com 15 a 20% das frotas operando. Os clientes de urbano, num primeiro momento, também baixou tudo, porque a questão de quarentena, ninguém mais saía, todo mundo com medo da contaminação, etc. Turismo, o setor de turismo foi a zero, né? Então, realmente, o impacto no nosso setor foi realmente muito, muito forte. Como o Daniel comentou, né, lá no início da crise, logo que a coisa começou a se desenhar, a gente decidiu dar férias coletivas, decidimos parar a fábrica, porque realmente aquele momento era um momento de grande preocupação com a saúde do nosso pessoal, né? Então, pior do que ter uma fábrica parada, seria ter uma fábrica operando e gente sendo contaminada num ritmo de contaminação que a gente até então não imaginava qual poderia ser. Então, decidimos parar, né? A gente deu férias coletivas para todo mundo. E na retomada, que foram 3 semanas depois, a gente voltou no ritmo de 50% da produção. Só que dividimos esse 50% em 25% no turno do dia e 25% no turno da noite, né? Isso para ter uma segurança maior ainda, de que todas as medidas de prevenção, distanciamento, né, cuidados, higiene na fábrica, tudo isso nessas 3 semanas foi muito, muito bem preparado e planejado, né? Tanto que até hoje, graças a Deus, nós não tivemos ainda nenhum caso na empresa, e isso é uma coisa que para nós é muito importante. Além disso, o que a gente teve que se preocupar muito no primeiro momento, como disse o Daniel, né, se não, a gente precisa pensar agora num plano de guerra, reduzir os investimentos, vamos manter a operação funcionando num ritmo minimamente aceitável, né? E esse ritmo aceitável para nós foi esse 50% que eu comentei. A nossa, digamos, sorte, né, por assim dizer, é que nós estávamos com uma carteira muito boa. Nós vínhamos num ritmo pré-crise
de crescimento em todos os setores, né? A gente vinha falando em contratações, né? Nós estávamos pensando aí já, nos planejando para contratar aí em torno de 1.000 pessoas, mais ou menos, ou seja, era um ritmo forte de crescimento. Então, a carteira era boa, e o que a gente conseguiu com essa... tendo essa carteira boa, foi boas negociações com os nossos clientes, no sentido de não haver cancelamentos, nós tínhamos muito poucos cancelamentos, e um alongamento da carteira por conta de reduzir a capacidade de produção. E uma outra coisa que está nos ajudando muito também é a questão do caminho da escola, né, que é um programa do governo de ônibus escolares, que houve uma licitação aí lá no último trimestre do ano passado, em que de 6.200 ônibus, nós ganhamos 4.800. E esse programa está nos ajudando bastante, porque estamos conseguindo manter as fábricas, as nossas quatro fábricas, né, abastecidas, com um bom ritmo de produção, lógico, dentro desses 50%, e que já conseguimos levar a nossa carteira até, estamos aí já falando, final de julho, aí, tranquilamente. Só que aí a gente fez uma outra, a gente criou um outro grupo, e porque nós tivemos que começar a pensar que agora nós vamos ter que reinventar o nosso negócio, né? Porque imagina, você se imagina na pele de um empresário de ônibus, que acorda todo dia de manhã e vê lá 70%, 80% da sua frota parada. Então, dificilmente esse empresário vai estar pensando em comprar ônibus novos, né? Então, o que ele vai estar pensando, na verdade, é o que eu preciso fazer para colocar essa frota para trabalhar. E aí, esse novo grupo que a gente criou, que nós chamamos de grupo de estratégia pós-crise, nós começamos a trabalhar com foco muito forte no pós-crise, no sentido de o que, que nós precisamos fazer para que ajudar os nossos clientes a retomar os seus negócios. Né? E a conclusão foi muito óbvia, nós precisamos fazer com que os passageiros retomem a confiança no transporte de passageiros. E aí criamos, então, num ritmo muito rápido, nós criamos o conceito do Marco Polo BioSafe, né? que é, digamos, uma divisão de biossegurança que a gente criou dentro da Marco Polo, no sentido de estudar profundamente a questão da biossegurança e desenvolver soluções que a gente conseguisse fazer operacionais num curto espaço de tempo. Estamos lançando hoje a nossa plataforma da BioSafe, casualmente numa live depois dessa. Estão todos convidados aí, se quiserem assistir. Então, em termos de impactos, né, e os planos de ações que a gente desenvolveu nesse período, seria basicamente isso. Perfeito, James, muito obrigado, legal saber aí da iniciativa do BioSafe também. Senhores, eu queria passar para um próximo tópico de discussão, tentar debater um pouquinho o que o Covid poderia mudar na relação da indústria local versus a indústria global, automotiva, né? Eu sei que cada um tem uma dinâmica muito própria de internacionalização, às vezes de exportação, às vezes até de produção fora do país. Dan, começando com você mesmo, enfim, você acha que a indústria local sofre alguma alteração no sentido de vantagem competitiva durante a crise, enfim, o posicionamento da cadeia brasileira versus a cadeia global deve ser afetado aí pela pandemia? Eu acho que a noção de um single source muito distante do local de uso, essa noção é afetada. Quer dizer, eu acho que o risco do supply side, você ter paralisias aqui e acolá de uma forma que a gente nunca tinha visto antes, é algo novo. Mas, por outro lado, eu ainda acredito muito na questão habitual e normal da competitividade. E aí, no caso brasileiro, falando de Brasil, a nossa tarefa não se alterou. Quer dizer, a gente precisa seguir forte no rumo das reformas estruturais que tragam maior competitividade para o país. Aí eu estou falando de reforma tributária, eu estou falando do aprofundamento da reforma trabalhista,
da redução da insegurança jurídica, da melhoria da infraestrutura, é isso que, e da realização de mais PDI no Brasil, que é o caminho do Rota 2030. Então, back to the basics. Agora, vai ajudar um pouco a questão de você não ter tanta confiança num single sourcing remoto? Vai, mas isso passa, como tudo na vida, e a gente tem que saber aprofundar, avançar na nossa competitividade. E só mais um ponto que esqueci aqui na linha da competitividade do Basic, a integração ao mundo. Quer dizer, nós temos que seguir forjando os acordos, não perder o acordo com a União Europeia e tentar de forma horizontal, transparente e gradual e constituindo outros acordos para que ao longo do tempo a gente esteja mais integrado no mundo. Essa, para mim, é a forma de olhar essa questão. Perfeito, Dan, muito obrigado. Daniel, se puder comentar também um pouquinho as oportunidades de mercado global, no caso da Randon, a gente sabe que tem exportação de implementos, mas tem também uma controlada Frasda, que é basicamente uma empresa global de autopeças. Como é que você vê o posicionamento da Randon nessa cadeia global automotiva, num comentário mais geral? Não, Lucas, ótimo. Para nós, o início da pandemia na China nos criou algumas oportunidades, né? Principalmente demanda de linha nas autopeças, principalmente Estados Unidos e até Europa, com algumas preocupações de falta de peças. Então, nós acabamos incrementando até algumas exportações ali no primeiro trimestre para alguns países que eram fornecidos pela China. Eu acho que é mais na linha do Dan, né? O mundo é global, nós temos que olhar a cadeia como um todo e buscar competitividade. O que ocorre nesse momento é que as pessoas vão trabalhar principalmente para não ter uma fonte única de um país, né? Principalmente quando vai para a montadora, por exemplo, rolamentos, muitos dos rolamentos nossos, os que tinham aprovações em montadoras, praticamente todos vindo da China, né? Então, nessa pandemia, nos mostrou, poxa, tem que ter outras opções aprovadas junto com as montadoras. Historicamente, a parte de veículos comerciais ainda é muito forte, né, a cadeia de fornecimento do Brasil. E a crise, a última que passou também, que sobreviveu, saiu até mais forte. Então, tem um trabalho muito importante. Se cria uma expectativa de uma maior competitividade agora nossa, primeiro, que nem o Dan falou, de buscar mais acordos comerciais, que isso ajuda a baixar tributos, anti-dump, até o posicionamento do governo tem sido esse. E um segundo ponto é essa questão de um dólar mais valorizado, né? Então, pode mostrar uma competitividade maior. Mas, sem dúvida, ainda tem um trabalho para ser feito, desde a questão tributária, como também o desenvolvimento cada vez mais o desenvolvimento cada vez maior da parte de pesquisa e desenvolvimento da cadeia. E, em termos gerais, nós aqui, eu acho que é um ponto importante, a gente tem visto muito trabalho de SEBRAE, da CNI, tentando apoiar o micro e o pequeno empresário no desenvolvimento, FINEP também e outros na parte de inovação, tem sido importante. E nós mesmos, como empresas, Randon, a gente tem o Banco Randon, que muitas vezes apoia financeiramente, com compra ou outras alternativas, os nossos fornecedores, no sentido de viabilizar. Todo mundo prefere produzir e comprar local, né? Mas, infelizmente, quando a diferença de preço e competitividade é grande, não tem não como não olhar, porque, de novo, aqui as empresas que estão aqui, nós competimos com o mundo e nós queremos continuar exportando do Brasil para fora, e para isso, desde a matéria-prima, tem que ser mais econômico. Então, assim, no curto prazo, sim, aparece a oportunidade de olhar mais o local, mas, no longo prazo, o Brasil tem que fazer o trabalho de casa aí para sermos mais competitivos na cadeia. Legal, Daniel, muito obrigado. James, eu vou estender a mesma pergunta, né? A Marco Polo tem operações aí, China, Argentina, México, né? Enfim, o que muda no nível de competitividade, tanto dessas unidades lá fora, ou até mesmo oportunidades de exportação que podem surgir aqui do Brasil com esse dólar, com esse real, na verdade, depreciado, né? Como é que você vê isso afetando a Marco Polo especificamente? A questão da exportação, Lucas, a gente tem realmente tido uma boa resposta mesmo, apesar da crise. A exportação tem sido, digamos assim, um dos fatores que tem nos proporcionado, assim, tem nos propiciado um nível de operação ainda razoável, né?
Porque se tu pensar em mercado interno, assim, realmente o impacto foi muito grande. Mas fora isso, a gente tem operações em vários países, né? Então, como as operações são espalhadas pelo mundo, a gente teve impactos diferenciados, né? A questão do sourcing global, a gente tem percebido assim, que realmente, depois disso tudo, né, tem uma tendência maior, as pessoas, né, as empresas estão falando mais em regionalização e menos em globalização. Né? E isso, obviamente, muda um pouco assim, a forma de trabalhar, a forma um pouco de até de ver o mercado, né? Em cada um deles, né? Mas assim, ó, pelo fato de nós termos várias operações, né, então nós tivemos de tudo. Austrália, por exemplo, o impacto foi praticamente zero. Paramos alguns dias, foram questão de 10 dias, e ainda nesses 10 dias tiveram como 3 ou 4 feriados, então chegou praticamente a uma semana. O assunto, a questão do Covid foi e está ainda muito bem controlada na Austrália, então realmente o impacto foi muito pequeno. E por outro lado, a Argentina até hoje está parada, né? Então são polos, né? Um aqui em cima, outro aqui embaixo, que realmente nos fazem atuar de uma forma completamente diferente num mercado ou no outro, né? Temos África do Sul retornando agora, proximamente, México também já retornou, e a grande maioria das nossas operações, ela está operando mais ou menos na mesma base que nós estamos operando aqui, aqui no Brasil, de 50%. Né? China, obviamente, foi a primeira que retornou, né, por conta de estar mais avançada no processo, foi lá que começou tudo, né? Não sentimos assim, um grande impacto na parada de fornecimento de componentes, então o nosso supply chain, praticamente o impacto foi zero, até porque a gente já é meio regionalizado, assim, a gente já tem um grande número de fornecedores mais locais. Né? Nós acreditamos que o transporte de passageiros agora, ele deve voltar, de uma forma gradual, mas deve começar a ter uma reação, né? E estamos estudando assim, as nossas operações lá no exterior, vendo que, eventualmente fazer algum desinvestimento a partir do momento que a gente perceba uma mudança muito radical em termos de mercado, que não vale mais a pena manter aquela operação. Mas ainda não temos nada nesse sentido, apenas observando para ver o que pode acontecer agora nos próximos meses. Perfeito, James, muito obrigado. Senhores, agora queria trazer, passado um pouco o tópico de Covid, vamos tentar pensar aqui o copo meio cheio agora, né, do pós-crise, e tentar levantar um esforço aqui do que quais são as oportunidades que aparecem no setor pós-pandemia, né, nos diferentes setores. Então, começando novamente, Dan, enfim, você acha que a indústria brasileira, você falou, né, single source, tem espaço para localização, tem espaço, por exemplo, para alguns segmentos que hoje não tem produção local serem transferidos para cá, enfim, que tipo de oportunidade a gente poderia encontrar aí na indústria automotiva local? Eu acho que a primeira questão, estou falando agora do Brasil, mas a gente pode falar de mundo também, é a demanda. O Brasil está um pouco atrasado na curva da Covid, e a gente ainda não viu como que será essa curva, como a gente já conseguiu ver em outros países. Então, se a gente pegar o exemplo de China e Estados Unidos, tudo leva a crer que caminha para um V. Se a gente pegar a Europa, ela está num intermediário, mas não está tão negativa quanto se esperava. E países que estão um pouquinho defasados no ciclo, Brasil, Índia, em especial em termos de relevância, está ainda incerto que tipo de recuperação que a gente terá. E isso é chave, porque vai ditar um pouco da escala e de com que volume a gente vai estar trabalhando aqui.
As questões já referidas, eu acho que, de fato, esse assunto do single source, que no caso brasileiro tinha um volume até significativo dessa opção por destinos muito longe, especial na Ásia, eu acho que tende a haver um aumento aqui. E, do outro lado, a gente tem que ver como que vão avançar as tecnologias. No caso europeu e na Ásia também, os governos estão colocando a questão da eletrificação e da tecnologia como ponto de partida para pacotes e para incentivos à retomada mais agressiva de demanda. Como a gente ainda está mais focado na combustão, isso pode abrir opções para que a gente se torne um polo remanescente, mais relevante nesse tipo de tecnologia. Também tem a questão do etanol, que é um assunto nosso e que é bem importante, que se a gente souber usar ao longo do tempo, ele pode nos posicionar de uma forma adequada. E um tema também interessante, que a gente nunca teve no Brasil, é essa questão dos juros. É claro que ainda no produto final do nosso setor, se a gente pegar as informações do Banco Central, financiamento de veículos leves ainda está na casa de 20% a 21% ao ano, mas a gente está caminhando para uma Selic extremamente baixa, para um ciclo de inflação baixo, e talvez a gente veja, não tão tarde, essa nossa expectativa, que haja também na ponta algum reflexo disso quando houver um pouco mais de confiança. Então nós vamos ter algumas forças favoráveis e também desfavoráveis. É claro que num país de renda menor, como é o nosso caso, em que a dificuldade fiscal do governo também é enorme, o tipo de esforço da retomada que a gente está vendo em outros lugares talvez não possa ser factível aqui. Vamos ver. E um tema também interessante para a gente analisar um pouco mais adiante, o Brasil foi muito ágil, e aí governo e empresas, na manutenção, na preservação do emprego de forma um pouquinho mais criativa e menos onerosa que na Europa, e muito mais efetiva, por exemplo, que no caso americano. A gente ficou num meio do caminho interessante. Então, embora haja uma destruição de renda óbvia, por outro lado, houve uma manutenção, talvez surpreendente, do nível de emprego em relação ao que a gente poderia ter tido se tivéssemos uma analogia, por exemplo, com o mercado americano, que rapidamente passou de 20 milhões de desempregados naquele período inicial. Então, vamos ver um pouquinho como é que essas forças vão jogar, mas tem, de fato, como você provocou aí, prós e contras bem relevantes. Perfeito, Dan. Muito obrigado. Daniel, mesma questão, enfim, a gente sabe que na Randon, tanto na parte de implementos quanto em autopeças, tem essa exposição para o agronegócio, que acaba que virou uma oportunidade muito boa para a companhia, né, essa questão de diversificação, mas queria entender também que outros tipos de oportunidades vocês estão vendo, né? A Randon tem um balanço bastante confortável e é uma empresa que tem histórico de consolidação, né? Enfim, se vocês estão vendo algum tipo de oportunidade aí no setor também de vocês. Bom, Lucas, o agronegócio, sem dúvida, tem oportunidade, olhando no longo prazo, ainda do Brasil continuar crescendo, existe uma demanda. E a China tem sido o principal mercado do nosso agronegócio e enquanto a China estiver crescendo, o Brasil deve ser ainda um celeiro importante nesse negócio. Na crise, sem dúvida, a gente tem algumas oportunidades que a gente vê que a área de serviços começa a aparecer também como oportunidade, né? Então, nós estamos investindo aí no próprio Randon Venture, que é investimento em startups. Investimos já na Truck Help, que é a primeira startup que nós estamos investindo, além de ter as 40 startups trabalhando em parcerias com a Randon. Mas a gente vê a oportunidade, principalmente, do incremento de estar mais perto ainda do cliente final. Então, essas são as oportunidades. E no nosso negócio em si, no dia a dia, apesar da crise, como nós falamos, né, então a gente vê as autopeças também como oportunidade, principalmente na reposição, quando a gente fala da própria linha leve, ou quando vê a Anfávia falando em números muito baixos da perspectiva de compra de automóveis, se tu não compra automóvel, se você não vai andar de avião, né, e aí muda o turismo, né, o turismo pode ser um turismo um pouco mais local, as pessoas vão se deslocar mais com o seu carro, até durante essa pandemia a gente percebe, as pessoas têm evitado muitas vezes aglomerações e saem com o seu carro, né, então também é um ponto positivo na parte de autopeças, reposição, mas como empresas nós continuamos aí investindo no incremento no setor de autopeças e na parte de implementos pela oportunidade. Muito investimento também é na parte do nosso centro de tecnologia Randon, campo de provas,
de novos materiais, materiais mais leves e novas tecnologias como a própria eletrificação, né? Que existe uma tendência, sem dúvida, de produtos com consumo menor ou carros híbridos, como também caminhões híbridos, né? E o eixo elétrico que nós lançamos na Fenatran, ele tem ali uma oportunidade de um saving de 15% a 30% do consumo de combustível, dependendo da rota que o caminhoneiro faça. Então, é importante, tem bastante oportunidades vindo nessas mudanças, né? E nós, como Randon, a gente quer, nessa liderança na parte de autopeças e implementos na América Latina, continuar inovando desde a questão de produtos mais leves para carregar mais, mas também produtos que sejam recicláveis, né? Com a questão da preocupação do meio ambiente e principalmente na parte de híbridos, na parte de economia de energia. Excelente, muito bom, Daniel, obrigado. James, a mesma questão, você até comentou o Caminhos da Escola, se provou a ser uma surpresa positiva aí durante o período de pandemia, né? A gente viu também relatos de alguns clientes do setor de fretamento voltando a comprar o ônibus, até para aumentar a frota, né? Dado que você tem que aumentar o espaçamento entre passageiros, enfim, queria entender que tipos de oportunidades você vê no setor de ônibus especificamente. A gente vê algumas oportunidades, Lucas, assim, talvez agora que a gente mais esteja próximo e já trabalhando fortemente em cima dela é a questão da Marco Polo BioSafe, né, que foi um pouco que eu já expliquei aí no módulo anterior. Mas além, assim, do que se trata a Marco Polo BioSafe, né, a gente está lançando aí uma nova configuração de ônibus, né, um sistema de configuração interno do ônibus, são somente três fileiras de assentos, com dois corredores, né, que realmente permite um distanciamento muito mais seguro, né, entre as poltronas, além de muito mais conforto, privacidade e tudo mais. Mas a outra oportunidade, ou seja, já ainda ligada a isso, que a gente está vendo muito forte, é a questão de poder ajudar os nossos clientes a colocarem seus ônibus para operar num novo conceito de negócio, que seria a reforma de produtos já existentes, né, ônibus usados, onde tu pega um ônibus que hoje está parado com uma configuração normal de 2x2, né, arranca tudo aquilo e faz uma configuração nova, já com o conceito de BioSafe, que vai permitir que os clientes consigam colocar esses ônibus que hoje estão parados para trabalhar de uma forma segura e tranquila para os seus clientes. Também nós estamos trabalhando e buscando oportunidades na parte de gestão de frotas, né? A gente está usando muito a Marco Polo Next, né, que é o nosso braço de inovação, que está trabalhando muito forte nessa questão da gestão de frotas, né? Estamos reforçando bastante também a estratégia na venda de peças, né? Nós estamos agora ampliando, né, mudando, inclusive, o conceito da nossa plataforma de peças e já estamos transformando a nossa plataforma de peças numa coisa mais parecida com o Alibaba, né? Com uma Magalu, onde tu consegue vincular outros business na própria plataforma. A gente está fazendo um trabalho também forte em cima disso, né? Outra oportunidade que está surgindo é acelerar algumas tomadas de decisões em relação a algumas operações internacionais, investir ou desinvestir de algum lugar ou que outro. Já estamos estudando isso de uma forma um pouco mais intensa, né, intensiva. E, principalmente, a gente ainda está trabalhando essa questão de ajudar os nossos clientes no sentido de convencer os clientes dos nossos clientes, que são os passageiros, de que existe uma forma segura de andar de ônibus e fazer com que isso seja, digamos assim, um trampolim
para o início de uma retomada. Eu não vou detalhar muito aqui, porque a gente ainda não fez o lançamento oficial, então não vou poder falar muito. Mas daqui a pouquinho, tudo isso vai ficar bem definido, bem detalhadinho. Então, em termos de produtos e serviços, é basicamente isso que a gente está trabalhando. Mas a gente está vendo também grandes oportunidades no sentido de repensar a própria forma de gestão da empresa, né? Nós já estamos vendo que, por exemplo, trabalhar equipes multifuncionais, decisões mais ágeis, né? Formar equipes e distribuir projetos, né? Através de equipes multifuncionais, isso tem funcionado muito bem, tem se demonstrado assim, uma forma de agilizar as decisões muito boa, e são coisas que a gente está vendo assim, que veio para ficar, né? A agilidade na tomada de decisão, agilidade no desenvolvimento de novos projetos, realmente é uma lição que essa crise está trazendo para nós, e eu tenho absoluta certeza que isso vai ficar, vai se perenizar mesmo lá na frente, depois que ninguém mais estiver muito preocupado com isso. Legal, James. Eu gostei muito dessa sua conclusão e até com essa fala sua, vou começar aqui a nossa última rodada de perguntas. Enfim, vou deixar aberto para vocês, caso vocês queiram passar alguma mensagem final, mas como uma última pergunta, queria entender como é que vocês estão vendo aí a indústria longo prazo, passado Covid, passado aí toda a pandemia, quais tendências vieram de fato para ficar, quais tendências, né, são meramente passageiras, enfim, o que a gente pensa no longo prazo, o que a gente deveria olhar para cada um dos respectivos setores, e aí, Dan, começando com você de novo, o que dá para pensar a indústria local, ainda a palavra ainda é globalização, a palavra ainda vai ser competitividade, enfim, o que você está vendo aí para longo prazo, passado Covid na indústria local? Só dois disclaimers aqui. Um, eu estou hoje aqui representando, de fato, sim, de peças, embora diga aí o Chairman e o Ashby Maxwell, por isso que eu estou falando mais setorialmente, e alguns amigos mandaram mensagens preocupados com a minha máscara. Eu estou num ambiente hospitalar aqui, acompanhando um familiar. Devidamente protegido. E se eu tirar, eu apanho aqui, mas está tudo ótimo, com razão, vou manter. Então, obrigado a quem se preocupou aí. Eu acho que as tendências, minha opinião, elas não vão se alterar muito. É cedo ainda para a gente falar disso, mas eu acho que o setor automotivo, ele seguirá a sua trajetória. Se eu fosse apontar uma questão, além daquelas que a gente já falou, como single sourcing e o lado de não ter produtos tão distantes, eu acho que o Daniel e o James também falaram disso, a questão da propriedade. A gente estava caminhando claramente por uma tendência de não propriedade, especialmente na área de light vehicles. Isso eu acho que é um tema que a gente vai ter que ver como avança. Quer dizer, a gente pode ter e tem visto na China, em especial, um ressurgimento, uma aceleração da vontade de independer de sistemas em que haja uma maior quantidade de gente. Mas é tudo muito recente e pode virar um assunto também da bicicleta ou da motocicleta. E, por outro lado, como o James trouxe a questão do BioSafe, tem respostas muito legais também que vão acabar alterando essa visão ao longo do tempo. Então, eu acho que os básicos seguirão competitividade, globalização, a certa consolidação no mundo automotivo, dados os desafios do CAPEX global, eletrificação, autonomia, e a questão do compartilhamento, que eu acho que houve agora um ponto e vírgula, e que a gente vai ter que ver como é que ele retoma logo ali. Eu acho que essencialmente é isso. E agradecer mais uma vez o convite aí. A gente que agradece, Dan, muito obrigado, e que bom que você esteja protegido aí, melhoras para você e para sua família. O Daniel, vou replicar a pergunta aqui, e até puxando também, né, quais que são as tendências aí de longo prazo. A gente sabe que o Grupo Randon tem uma intenção já aberta de globalização muito forte, né, também se discute, por exemplo, tendências para pesados, no caso de terceirização de frota de veículos pesados, enfim, passado essa nuvem aí de pandemia, quais são as tendências que a gente deveria continuar pensando para Randon longo prazo, e de novo, obrigado pela presença.
É muito da linha que o Dan falou, né? Algumas coisas aparecem, né, dessa tendência, né, da questão do comprar ou alugar, ou, né, outras formas também. O lado bom é que o Brasil está passando um momento que o mundo está de juros baixos, né? Então, poxa, a gente sabe que o nosso negócio, principalmente do veículos comerciais, ele é muito ligado a um custo de financiamento menor e essa oportunidade. O que eu acho que essa crise, as empresas já estavam se preparando para um momento, uma mudança, né? Eu mesmo comentei, a gente está já há 3 anos nesse processo, onde mudamos o mindset das nossas lideranças, estamos aprendendo a trabalhar mais em colaboração, a Marco Polo e outras empresas locais têm sido parceiras nossas na formação do Instituto Eres, que é aprender a lidar com startups, que é um aprendizado, né, para toda empresa. Quer dizer, a gente precisa do apoio, mas também tem que saber como lidar. E terceiro, como é que a gente transforma as nossas os colegas de trabalho em trabalho mais protagonistas dos negócios, né, no sentido de tomar. O que a gente vê é que essa pandemia, na minha opinião, acelerou essa mudança, antecipou, né, onde está se revisitando muitas coisas antes, né? E a crise, ela é uma oportunidade, a oportunidade de revisitar conceitos. Acho que o James falou muito bem, vamos rever isso, e nós aqui na empresa também aproveitamos esse momento para manter a evolução na nossa governança, que é o desafio cada vez mais de melhorar a empresa, mas também revisitar alguns conceitos e tomar ações duras que muitas vezes, quando não está na crise, você acaba postergando ou acha que tem uma outra solução. Então, um pragmatismo maior. Mas existe uma mudança também de hábitos que, na minha opinião, estão sendo acelerados, né, de alguns clientes, de algumas pessoas. Um exemplo simples, né, antes, pô, você vai visitar um cliente ou um fornecedor vem te visitar, ele vai te visitar pessoalmente, nunca te apresenta alguém. Era ofensivo pensar em alguém te ligar e apresentar alguém por telefone, por videoconferência. Nesse momento não está sendo, talvez mais para frente volte a ser, mas cria isso, a própria questão da vida pessoal, dos negócios, de viagens, né, de poder o home office também, são coisas que a gente não tinha essa... imaginar que nós poderíamos trabalhar à distância tão bem como nós estamos fazendo hoje, né, e utilizando muito melhor nosso tempo e até parte saudável até impactando, né. Então vai. E essa pandemia também, eu acho que como negócio, sem dúvida, de novo, o Brasil ainda tem muitas oportunidades para frente. Esse ano vai ser difícil, mas se as reformas vierem, a administrativa, a tributária, né, essas reformas têm que ser feitas, o Brasil tem muita oportunidade de crescer. E nós, como empresas, nós sempre trabalhamos muito a parte de responsabilidade social, de sustentabilidade, e na pandemia os esforços foram maiores possíveis, né? Então, nós amanhã estamos aí junto com o Marco Polo, o Cimex, entregando 15 respiradores para a cidade, que nós conseguimos fazer todo o trabalho de trazer esses respiradores, nós sabemos como é difícil conseguir, e foi, né, James? Então, todo esse trabalho da equipe foi lá na China e achou para não ter intermediário, quer dizer, é um trabalho difícil, nós doamos mais de 50 mil frascos de álcool gel para os caminhoneiros, ajudamos aqui a nossa universidade também no desenvolvimento e trazendo peças para um desenvolvimento local do respirador que está aí para provar, né? E até dentro da empresa nós aprendemos também a fazer peças, né? Nós estamos junto com a Embraer para montagem de respiradores dentro da nossa empresa, em um ciclo que normalmente demoraria 6 meses, em menos de 3 meses está feita a peça, aprovada, funcionando. Quer dizer, então, a agilidade, a quebra de paradigmas, revisitar processos, tem muitas coisas que quebram paradigmas, que são importantes e que vão ajudar, né? Então, essa crise também serve para revisitar conceitos, né? E para olhar isso, né? E, sem dúvida, a gente sai dessa pandemia no sentido, olha, pessoal, nós temos que, antes de tudo, de novo, cuidar para que a nossa comunidade esteja bem. Tem muitas campanhas locais também de escolha de valor, no sentido de apoiar o produtor local, que é a preocupação, né, da nossa comunidade, cuidar de perto. Então, tem esse apoio que é o tripé, né, da sustentabilidade. Precisa ter retorno econômico, sim, precisa ter social e precisa ter ambiental. Então, acho que a pandemia só acelerou muitas mudanças que já estão acontecendo na indústria e que, na minha opinião, pode ser muito positivo para as empresas que aproveitarem essa onda.
Excelente, muito bom, Daniel. Muito obrigado aí pelas palavras. James, vou fechar com você. Enfim, no caso da Marco Polo, tendências de longo prazo, se discutia muito antes da pandemia, né? Um programa de reassessment aí de malha industrial, de base de ativos. A gente sabe do programa Marco Polo 2022, né? Os objetivos de longo prazo da companhia. Pós-pandemia, quais são o norte que permanece para a companhia? Ainda é uma questão de globalização, ainda é uma questão de readequação de ativos, enfim, o que você está olhando aí para longo prazo para Marco Polo? E obrigado pela presença. Bom, obrigado você, Lucas. O que a gente está vendo, assim, mais, assim, para começar respondendo essa tua pergunta, a questão do que era para 2022 já é para hoje. O que era para 2025 talvez vá acontecer em 2022, né? A tendência é que os projetos que a gente tinha aí, todos eles vão ser, de alguma maneira, acelerados, até porque a gente está aprendendo a trabalhar de uma maneira diferente e depois disso, nós não vamos querer desaprender, né? Então, vamos tentar manter esse ritmo de trabalho. Mas para a tendência futura, assim, que eu vejo, a gente tem falado muito em questão do novo normal, né? Que o mundo vai mudar e tudo mais, e nós de fato acreditamos nisso, né? E o que vem a ser o novo normal para o nosso setor, né? Para o setor de transporte de pessoas, né? Para nós o novo normal se resume em biossegurança. A gente entende que a tendência do cuidado, dos cuidados com a biossegurança, das soluções de biossegurança vão começar a fazer parte do novo normal das pessoas. Eu costumo comparar com o 11 de setembro, né? No pré-11 de setembro, qualquer um subia com canivete num avião, a segurança era uma coisa assim muito informal, né? Ah, esse aqui tá bem... Não, esse dá uma olhadinha e tal. Hoje, depois do 11 de setembro, mudou completamente o conceito, o padrão de segurança, tanto nos aeroportos, quanto o comportamento das pessoas. Isso nunca mais voltou a ser o que era, né, antes daquele episódio. A gente está entendendo que aqui vai acontecer mais ou menos a mesma coisa. As pessoas vão se acostumar com essa nova forma de se transportar, com essa nova forma de cuidados, principalmente em relação à saúde, em relação aos meios de transporte, em relação à forma como elas vão se locomover. E principalmente, quando tu alias a todo esse cuidado, né, em termos de saúde, de não ser contaminado, com uma coisa que vem junto com isso, que é um conforto, né, mais conforto no ônibus, não tem mais aquela coisa de todo mundo apertado, né, se encostando um no cotovelo do outro. Se tu usa um apoia-braço, a pessoa que está do teu lado já não pode usar o mesmo apoia-braço, né? E sem falar na privacidade, né, que a maioria das pessoas gosta e faz sempre questão de valorizar muito a sua privacidade. Então, a gente entende que cada vez mais toda essa preocupação com a biossegurança vai ser é o que vai dar a batida daqui para frente. Nós entendemos que o futuro do transporte, ele vai estar assim muito preocupado com toda essa questão. Imagina, mesmo que não haja mais o Covid um dia, né? Mas e o que a gente diz aí das doenças normais que a gente hoje, que até hoje nunca havia se preocupado, né? Uma própria gripe, mas também tem uma H1N1, temos a influenza, outros, né, vírus, né, outras doenças aí que podem facilmente ser transmitidas dentro de um ambiente se ele não tiver realmente bem higienizado e pensado para que haja essa segurança, né, e essa proteção das pessoas. Então, a gente vê muito forte essa tendência e, bom, certamente estaremos aí na vanguarda do desenvolvimento dessas soluções, né, até porque o nosso próprio propósito como empresa nos leva para esse caminho.
Perfeito, James, muito obrigado. Senhores, a gente está aqui no limite do horário. Novamente, queria agradecer a presença de todos. Foi muito interessante aí poder ouvir um pouquinho de vocês. Agradeço também a participação de todos que conseguiram nos acompanhar. Sigam aqui o canal do BTG Pactual Digital para acompanhar as próximas lives setoriais que a gente foi promovendo. Novamente, senhores, muito obrigado pela presença. Queria desejar a todos aí uma boa noite, boa recuperação para você e sua família aí, Dan. Obrigado pela presença. Senhores, até mais. Muito obrigado aí pela participação. Obrigado, Lucas. Obrigado, Dan. Obrigado. Abraço a todos. A crise chegou. E agora? Agora você se informa, você pesquisa, você vê os números, você tenta ver o que vem amanhã. Agora você acompanha as lives e conteúdos diários do BTG Pactual, com grandes nomes do mercado sobre o agora. Disponíveis até para quem não é cliente. Acesse btgpactualdigital.com/lives.